aos passos largos, por uma noite infectada de pragas devido à catástrofe ambiental neste mundo. A comunicação começa a se influenciar por palavras escritas em um livro. Relatado em profecia ao Apocalipse, devido à forma e circunstância do local, iniciei-se meus passos a um contato ao obscuro que ficará na memória para a eternidade. Trago a vocês a energia de uma entidade de um passageiro. Fala, pessoal, beleza? Cara, tem muitos bichos aqui. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada. Nossa, estão me atacando, cara. Não dá, pessoal. Eu vou fazer aqui a abertura andando. Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local. Os bichos estão me atacando demais. Não dá pra ficar parado, certo? E é isso aí. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, perdi até o rumo aqui, pessoal. Você é louco. Perdi até o rumo aqui, ó, pra vocês terem noção. Saí andando tudo errado aqui. Vou acender um cigarro pra ver se ajuda aqui, certo? Em relação à fumaça espantar um pouco. Mas são muitos. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha no braço, em todo lugar. Não dá, eles estão atacando demais. Eu não posso ficar parado. Cara, são muitos, pessoal. Não dá pra gravar, cara. Vocês não têm noção. Quase entrou no olho, ouvido. Não dá, é muitos bichos. Eles atacam mesmo. Vem na luz, olha isso. Cara, você é louco. Vou tentar fazer uma gravação legal pra vocês aqui. Eu não sei se eu vou conseguir. Também não vou perder a viagem aqui, tá? Vou tentar ser rápido aqui. O mato tá bem alto, vixi. Complicado de estar entrando aí, hein? Cara, não dá. Não dá, pessoal, não tô conseguindo, cara. É muitos bichos mesmo na câmera. Olha isso. Olha, todo o tempo. E entrar assim desse jeito aqui, dessa forma aqui, é complicado. Porque aqui, pra quem lembra aí da última vez que eu gravei, eu vi uma... A muda lá da cobra que fala, né? A troca de casca dela. São muitos bichos, você é louco. Tentar vir pra cá. Pessoal, se o vídeo saiu curto, eu não consegui nada aqui. Devido a essas coisas que estão me atrapalhando aqui a gravar, ok? Peço a compreensão de todos. Se for um vídeo simples, eu não consegui nada, tá? Porque até a concentração aqui é difícil, são muitos bichos, pessoal. Sério mesmo, eu tô macetando ele aqui no dedo, que dá até nojo. E outra, tem que ficar esperto aqui no chão com cobra, certo? É muito perigoso aqui o local. Tá? Eu acredito que até agora só fumei o chão aqui. Por causa desses bichos aí atrapalhando. Certo? Muito alto o mato aqui. Difícil. Mas eu vou estar subindo aqui sim.
chão aqui também não tá legal. Tá. Tá podre aqui essa parte. Apesar de ser uma madeira boa. Pessoal, vou contar aqui pra vocês rapidinho. Ok? Como eu conheci aqui o local, certo? Aqui é o seguinte, pessoal. Uma vez, eu conheci uma pessoa, ela falou: Ulisses, cara, tem um lugar onde as pessoas se encontram lá. Vem pra tomar um vinho e tal. Hoje isso já não acontece mais, pessoal. Tá? Devido. Eu acredito que isso não aconteça mais, porque olha como é que tá esse mato aqui. Mesmo que as pessoas venham aqui e não tenham uma comunicação, usando uma certa, um certo dom, uma certa mediunidade ou coisa do tipo, uma forma de entrar em comunicação com o que há no local, ou que passou por aqui e deixou algo marcado, ou até mesmo com alguma coisa que tem um sentimento aqui, né? Então acontece mesmo, das pessoas pode até vir escutar algum barulho igual aconteceu. Foi dessa forma que eu conheci esse lugar. A pessoa falou: Ulisses, cara, as pessoas iam lá tomar um vinho, passar lá um tempo e escutavam um barulho de coisas lá numa casinha que tem logo ali, que vocês vão ver. É bem pequena, tá? E eu tomei a decisão de estar vindo aqui. Isso faz muito tempo, tá? Meu primeiro vídeo foi... meu primeiro vídeo aqui, eu titulei ele como... Energia de uma entidade, acho que é isso. Energia de uma entidade. Cara, foi muito bacana o que aconteceu lá. Naquela salinha. O negócio subindo assim na minha frente. Cara, foi espetacular. O vídeo estourou, subiu. Foi maravilhoso. Os negócios ali, foi louco. Você é louco? Então eu tô passando pra vocês aqui, certo? Sobre isso. Estou retornando aqui. Tá? Tive o sentimento de estar vindo pra cá gravar. Certo? Então foi por esse sentimento que me tocou. E eu estou vindo aqui. Talvez pode ser alguma coisa paralela, alguma coisa parecida, que seria um outro lugar pra mim estar gravando, mas eu decidi estar vindo aqui gravar essa noite pra vocês. Cara, são muitos bichos ali, pessoal. Tô com cigarro aqui aceso, tentando espantar aqui. Mas foram muitos bichos ali, aqui se aproximando. Não é fácil entrar num lugar desse aqui com um mato assim, ó. Sendo que ali eu já vi a casca, o resto de uma cobra cascavel quando ela troca, né? Então não é legal, certo? Entrei com tudo aqui. E talvez eu consiga algo aqui pra vocês hoje. Tá, eu vou estar descendo aqui, certo? Com cuidado nessa escada, porque é uma coisa antiga. As madeiras são boas, mas é antigo, né? Cara, eu tenho que ter uma visão aqui, pessoal, do chão, porque não é legal. Tá? É isso aí. Opa. Com certeza isso é uma marcação, tá? Aqui, pessoal, vou explicar pra quem não conhece. Vou jogar meu cigarro agora, daqui a pouco acendo outro. Senão os bichos vêm muito mais rápido ainda. Isso aqui é uma seringa, tá? Aonde lá tem uma parte da cocheira, aqui tem outra. Aqui no caso é o desembarque, certo? Ali no chão tem umas marcações ali, ó, que é pro animal, quando ele sair correndo, ele não derrapar e se machucar ali no cimento. Opa. Cara, eu achei que era um negócio ali, ó. Você é louco. O animal passa aí. É trancado aqui nessas partes aqui. E é dado as vacinas, certo? E todo o tratamento. É um lugar apertado, mas o animal passa por aí e vai tendo as suas etapas. E liberado tanto para entrar lá no caminhão, como a mesma forma do despejo para ser soltado ao pasto. E aqui, pessoal, já passei muitas coisas, tá? Vou mostrar para vocês aqui, certo? Dá uma olhada certinha. Ok?
É muito apertado. Olha, o meu ombro pegou aqui e o outro aqui, ó. Pra passar aqui, pra vocês terem uma ideia. Aqui já tá um pouco mais largo, ó. Tá? Eu não sei o porquê. Toda vez que eu tô aqui, o meu sentimento, ali naquele lugar, ele começa a arrepiar. É impressionante. Eu vou dar uma olhada certinho aqui nas coisas. Passar com cuidado. Tem que passar apertado aqui, pessoal. De lado, aí ainda me aperta. Ó, não dá pra passar isso aqui apertado pra mim. Opa. Aí, enroscou. Sorte que não apagou a lanterna. Certo? Olhar com cuidado aqui, pessoal. Porque todo cuidado é pouco aqui nesse local. Certo? Olha isso, ó. Deixa eu ver se eu consigo focar lá e dar um zoom pra vocês. Os bichos vêm sentando aqui, pessoal. Se... Opa, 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 opa. Cara do céu, que sensação, pessoal. Existe... Opa, cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso, cara. E os bichos me atacando aqui, ó. Cara, cê é louco. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, é impressionante. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, opa, opa. Cara, é impressionante. Opa. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. É impressionante. E olha isso. Olha isso, olha isso, pra vocês terem uma ideia. Cara, cê é louco. Cara, é impressionante, pessoal. É, opa, cara do céu, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante, impressionante. Opa, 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 opa. Opa! Cara do céu! Cara, olha isso! Olha... Opa, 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 opa! Olha isso! Olha isso! Cara, cê é louco! Deixa eu passar aqui, pessoal! Além desses negócios aí, ó, tá? A casca da cobra da cascavel tava ali, certo? Cê é louco, não vou ficar vacilando aqui, não! Cara, é impressionante isso! Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Opa, cara do céu, você é louco. Olha isso, ó. Eu achei que eu tinha pisado numa cobra agora. Se tivesse pisado, já tinha ido também. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Impressionante. Eu vou filmar aqui ao lado, certo? Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso aqui, ó. É impressionante, pessoal. É impressionante. Olha isso. Olha isso. Cara do céu. Cara, os bichos me atacando aqui, pessoal. Não tô nem quase conseguindo filmar direito pra vocês. Cara, é impressionante a energia aqui no local, certo? Eu tenho que filmar por aqui. Eu sei que não é fácil gravar aqui.
Mas eu tenho que filmar aqui. Olha isso. Eu vou de lá um pouco mais longe. Eu preciso posicionar aqui pra me fazer uma capa aqui. Cara, aqui tá bacana. Cê é louco. Ou aqui, ó. Horrível de passar. Horrível de passar. Cê é louco, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. É impressionante. Eu vou estar vindo pra cá, certo? Aliás, eu preciso dar um zoom aqui, ó. Eu preciso olhar aqui que uma vez eu peguei um negócio aqui. Tem muitos matos aqui. Mas aqui, pessoal, olha isso, olha como é que é isso aqui, ó. É complicado de andar no meio desse mato aí. Mas aqui eu peguei uma vez uma cena aqui que foi impressionante. Opa. Opa, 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 opa. Cara, são muitos bichos, pessoal. Não dá, não tem como. Vocês me desculpem aí. Tá mostrando sim a energia aqui. Vocês viram a manifestação, certo? Opa. Cara, tem uns bichos grudados em mim aqui que não dá. Cara, parece que eu tô vendo algo ali, pessoal. A impressão que eu tô vendo algo ali. Tem alguma coisa aqui no meu nariz, cara. Ficou pro lado de fora, preto, que eu não sei o que que é. Tá? Tá estranho demais. Cara, parece ter algo ali, pessoal. Eu vou estar posicionando aqui, me afastando um pouco. Eu vou posicionar aqui, ó. Tá? E a lanterna também. Longe e acaba fazendo isso. É, não vai ser legal não. Eu queria deixar a câmera aqui. A lanterna tá pegando fogo. Mas tem algo ali, pessoal. Tem algo ali naquele lugar. Deixa eu melhorar aqui a qualidade da câmera, certo? Opa, opa, opa. Cara, tem algo ali me observando, pessoal. Opa. Tem algo ali me observando, eu tenho certeza que tá ali, ó. Pessoal, eu tenho certeza que eu tô vendo algo lá. Cara, eu tô vendo algo ali, eu vou tá fazendo o seguinte, pessoal. Eu tô vendo algo bem ali, ó. Tá? Eu não sei se a câmera tá pegando. Eu tô pegando aqui o aparelho K2. Eu tô arrepiado, pessoal.
Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha, olha como é que enruga, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso. Eu tô ligando aqui o aparelho, certo? Vou mostrar pra vocês aqui. Isso deixa configurar legal. É isso. Eu vou estar colocando o aparelho aqui, ó. Certo? Eu vou me afastar. O aparelho tá lá, certo? Vou dar um zoom aqui pra vocês verem. Eu tô vendo algo lá, pessoal, e tá firme ali, tá? Tá apagando aqui, ó, mesmo com o zoom, pra ficar um pouco mais escuro. Totalmente escuro, certo? Ok? Cara, eu tô vendo ali. Quando eu me aproximei pra colocar o aparelho ali, pessoal, vocês não sabem, eu tô vendo, tá ali. Tá ali. Eu peço, existe algo aí nesse lugar. Existe algo aqui nesse lugar. Tô fazendo essa pergunta, pessoal, só pra tentar uma comunicação e que ele se aproxime. Porque tá ali. Olha lá. Cara, dá uma olhada, cara. Olha, cara, minha canela tá arrepiando, pessoal. A minha canela tá arrepiando. Dá uma olhada no aparelho. Cara, é impressionante. É impressionante, olha isso, ó. Deixa essa câmera focar melhor aqui, certo? Isso, olha isso, pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. O aparelho tá pegando lá, pessoal, olha isso, ó. Cara, é impressionante, tem muitos bichos sentando aqui, é horrível gravar assim, pessoal. Às vezes vocês veem, Opa, eu peço nesse momento, eu sei que vós estáis aqui próximo a mim, eu peço que vós se manifeste, eu tô vendo, pessoal, cara, eu tô vendo ali no fundo, é impressionante, olha isso, eu peço que vós se aproxime de mim nesse momento. Cara do céu, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Eu falei pra vocês, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. É impressionante. Olha isso, pra vocês verem, ó. Tá apagando essa lanterna aqui. Apagando a lanterna de testa também. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. Eu vou estar desligando o aparelho aqui. Opa. Eu tô guardando o aparelho aqui, pessoal. Existe algo aqui que queira se... Opa! Existe algo aqui que queira se comunicar comigo nesse momento? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Cara, e olha isso.
Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, impressionante. Olha isso aqui, pessoal. Cara, os bichos estão sentando em mim aqui, cara. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. Cara do céu, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Cara, é impressionante, cara. Eu lembro do que aconteceu aqui da primeira vez. Qualquer coisa eu coloco embaixo pra vocês. É isso aí, pessoal, tá feito. Cara, minha barriga tá doendo demais. Impressionante aqui. Olha isso, só pra vocês verem. Cara, cê é louco. Acabou a bateria da lanterna de peito aqui, pessoal. Tá pegando a outra aqui, só pra me retornar aqui com melhoras aqui pra Dark Side. E é isso aí. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Agora pela destruição.